Então, dando sequência, ainda falando aí de componentes acrescentados como label, eu vou executar novamente. Nós fizemos uma outra propriedade, né, que foi ali o setToolTipText, que é quando eu parar o mouse em cima do label, ele mostra aqui uma informação, um texto sobre ele, que é o meu label. Vamos fazer um outro tipo de label simples também aqui, ó, de fácil, que eu quis dizer, mas um pouquinho mais incrementado, com algumas configurações aqui extras. Então eu vou fazer o seguinte, vou até utilizar essa linha aqui, ó, só que eu vou trocar o nome dele. Então, se eu quero acrescentar um outro label, eu vou fazer novamente a classe JLabel. Ele não deixa com o mesmo nome aqui, ó, então eu tenho que trocar. Esse pode chamar chamar de label mesmo, tanto faz aqui o nome, né, do objeto. Mas não é interessante que você use nomes parecido com o nome de propriedade. Então vou colocar aqui L de label cor. L cor vai ser o nome da minha propriedade. Então é interessante que você faça, né, dessas formas, alterando assim. Aqui new label e aqui eu vou colocar label. Vamos ver aqui label teste 2, né? Vamos deixar o mesmo nome ali. Perfeito. Feito isso, eu coloquei uma propriedade ali, né, para quando passar o mouse, não vou colocar nesse outro aqui não. Eu vou trabalhar com a propriedade de fonte, por exemplo. Então, label.setFont, né, aqui ele vai exibir para mim a fonte e eu vou passar um parâmetro aqui que eu vou criar com as propriedades da fonte. Já já nós vamos trabalhar com ele. Só que esse label aqui, ó, ele chama LCore, que foi o objeto que eu criei ali acima. Então poderia ser label também. Aqui ele dá um erro, porque ele precisa da classe, né, dos argumentos que trabalham com esse setFont. Já já nós vamos criar ele ali. E aqui eu vou adicionar o meu componente. Então c.add e coloco o nome dele aqui, que chama label, né, lcor, que é o label core. Perfeito. Onde que eu passo então as informações, por exemplo, referente à propriedade do meu label? Posso passar antes para ele aqui. Vamos criar ele aqui como, por exemplo, uma propriedade de fonte, né, que trabalha com essas alterações, e vou dar o nome para ela de fonte. Ok. O objeto da classe fonte, eu dei o nome de fonte. Essa aqui é uma classe, não tenho ela, então tenho que importar. Importa ela também para que suma os erros ali. E aqui eu já inicio a classe fonte, new fonte. Ela dá para trocar propriedade de negrito, itálico, tipo de letra, tamanho. Aqui dentro, então, eu vou passar essas informações. Quero uma fonte serif, por exemplo, muito boa para trabalhar aí, né, com programas. Aqui eu tenho propriedades para ela, como, por exemplo, utilizar negrito. Como que eu uso negrito? Fonte.bold. Tem várias outras características. Ah, mas e se eu quiser negrito e itálico? Você dá um espaçozinho, coloca um pipe, que é essa barra que fica do lado do Z, pelo menos no meu teclado a maioria é dessa forma, uma barra em pé, que nós chamamos de pipe. Coloca aqui, ó, outro tipo de fonte, ponto italic, né? Aqui, ó, o tipo dele. Então ele vai deixar ele em negrito e vai deixar também ali em itálico. Fecha aqui o parênteses ali no final. Ele está com um erro, né, na minha propriedade aqui de fonte. Está pedindo para adicionar aqui uma string. Aqui, ó, como parâmetro para que ele funcione, eu vou passar o meu objeto que eu criei de fonte. Então ele é obrigatório, ele pede um parâmetro, por isso que ele está dando um erro aqui. Então ele pede aquele parâmetro ali, eu passei, né, para ele o parâmetro de fonte. E aqui ele está com um erro também na hora de adicionar ele no container. Eu não vou adicionar ele aqui em cima, né, senão ele vai dar erro. Eu vou adicionar ele no container aqui embaixo, que eu estou tentando adicionar ele no container C, e o container nem criado ali naquele momento ainda, né, ele foi. Então não posso adicionar ele ali em cima. Aqui ele está com esse erro porque ele espera, né, um outro parâmetro que eu deixei de passar aqui. Então coloca vírgula e coloca o tamanho da fonte. Ele espera um parâmetro ali para a gente poder acrescentar. Vou executar, vamos ver se tem algum erro. Perfeito. Mostrou para mim aqui, né, label.text ali. Se eu precisar, por exemplo, quiser trabalhar com a cor do label, né, do texto ali dele, eu posso utilizar a classe aqui para trabalhar com ele. Então, colocar label, né, meu label cor, ponto set foreground, é o parâmetro que trabalha aí com a cor do objeto. Ó. E aqui dentro eu passo a cor que eu quero que ele mantenha ali, no caso blue. Só que aqui tem que ser nome, ponto, a cor aqui, ó, e tudo em maiúsculo, blue.
Perfeito. Vou apagar isso aqui. Vamos testar, né, para ver se ele está funcionando aqui. Ok. Ponto e vírgula. E vamos executar para ver se ele manteve a cor azul. Então, bem simples. Repara que está em negrito, itálico, né, inclinado, tamanho 28, maior, e cor azul. É um pouquinho complexo, mas isso aqui com o tempo vocês vão pegando aí, né, e dominando essa questão de classes, de parâmetros, atributos, objetos. Isso aí não tem muito segredo não.